avisei que esse lugar era péssimo para uma assembleia revolucionária. Ah, vamos ter que começar a fazer na cidade. Mas temo que ninguém compareça. Maria, se eles têm mais medo de mexericos do que têm de vampiros, talvez eles não sejam, sabe, matéria-prima. Ouça-me prontamente quando ergo minhas mãos ao teu oráculo sagrado. Levanta teus pés para as desolações perpétuas. Eles profanaram o lugar onde reside teu nome. Levanta-te, ó Deus, e defende sua causa. Ha!